Um avião caiu minutos depois da decolagem. Uma pessoa morreu. Moradores gravaram o momento em que o avião está em chamas logo depois de cair em uma fazenda. No total, estavam sete pessoas a bordo. Segundo informações, há também seis pessoas feridas. Dois estão em estado gravíssimo entre eles, o piloto da aeronave. O avião decolou de Manuel Urbano e tinha como destino a cidade de Santa Rosa. As duas cidades ficam no Acre.